E aí, pessoal, beleza? No vídeo passado a gente finalizou esse jogo aqui e liberou o modo hard. Vou tentar finalizar ele agora. Vamos lá então. Assim,
de life. Beleza. Próximo vídeo então a gente faz aqui a fase 2 modo hard. Valeu por ter assistido e até a próxima.